Momento M-Pasto com Felipe Moura. As adubações têm um efeito visual nas pastagens muito grande. Pastos mais altos, mais verdes, folhas mais largas. Porém, existem algumas situações indiretas, fisiológicas da planta que a gente não vê, mas o resultado é muito impactante. O efeito da adubação nas plantas forrageiras pode ter duas vertentes. Uma é a real relação com as taxas de acúmulo. Respostas de quilo de matéria seca produzida por quilos, por exemplo, de nitrogênio aplicado. Porém, existe uma outra forma de encarar a adubação do ponto de vista fisiológico da planta forrageira. O efeito de nutrientes na solução do solo e que estão sendo absorvidos pelo sistema radicular podem ter um efeito muito grande na estratégia do uso dessa planta. O acúmulo de carboidratos no sistema radicular ajuda muito a planta à rebrota da próxima primavera. As adubações de final de ciclo têm esse efeito. Ela vai ter a menor resposta em termos de transformação de 1 quilo de nutriente para 1 quilo de matéria seca produzido. Mas essa estratégia no final do ciclo melhora a relação de haste e folha e coloca esse carboidrato no sistema radicular. É sempre importante atentarmos a uma situação onde a planta, do ponto de vista genético, que a gente chama de morfogênese, ela tenta sempre manter o mesmo número de folhas vivas por perfilho. Quando não há essa colheita eficiente do pasto, aquela folha produzida ela vai ser perdida. A diferença entre o que cresce e o que morre é o acúmulo líquido, é o que está disponível para os animais. Então a estratégia de adubação ela é tanto para o crescimento para uma colheita eficiente, quanto para a reserva fisiológica da planta para um novo ciclo de produção no ano subsequente. As adubações então podem ter um efeito na fisiologia da planta muito grande. Adubações do final de ciclo melhoram a relação entre haste e folha. A produção de estruturas indesejáveis diminui, mas a estratégia de uma boa rebrota no próximo ciclo vai fazer com que toda a produção da propriedade tenha um potencial de retorno maior. Momento M-Pasto com Felipe Moura.